ほら、特製どでかい弁当だ。楽しみ、ミルキーラーだ。おお、すげえ、雲の道ができた。E, mano, essa foi uma das cenas mais fofa. Foi lindo demais ver a Robin colocando comida na boca do Luffy. Saliva com saliva, já posso considerar isso como um beijo. Kumo da cara, antes de ter o time, haya que tote. Sorajima de mita yatsu, dekiri yon natta no ga. Densa sugi yori. Ame agatte yo gatta na. Kwaki. Luffy, kore taberu? Ou! Hai? サンジ君、また腕上げたわね。やっぱうめえな。たー